aqui. Porque a gente quer fazer Irritando a Mamãe 2. Bom, galerinha, amanhã a gente vai sair e eu tenho dever de casa pra fazer pra segunda-feira. Já tá tudo aqui. Mas a gente teve ideia de fazer um dia Irritando a Mamãe. Então, eu vou fingir que estou jogando Roblox. Na verdade, eu estou jogando Roblox e não vou fazer o dever de casa. Então, se você gosta desse tipo de vídeo e quer mais, já vai deixando seu like, se inscreva no meu canal caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade que tá super legal. Então, bora lá! Então, galerinha, é isso, né? O que a gente tá pensando é, a mamãe pediu para ela fazer o dever de casa. E aí, a gente, o que a gente fez? A gente trouxe o notebook, colocou aqui. E a gente vai, eu vou ficar chamando a Roberta, só que a Duda trola, só que ó, ela trola de verdade mesmo, porque ela tá jogando de verdade, ó. Tem muito reflexo, mas dá pra ver, Duda, lá, o bonequinho do Roblox. Aí o que a gente vai fazer? Eu vou ficar aqui, que seria filmando a Duda, ela fazendo um dever de casa, pra botar no canal dela. Só que eu vou ficar chamando a mamãe, falando, ó, Roberto, eu já falei com a Duda não quer fazer o dever, ela tá aqui jogando. E aí vamos ver o quanto a gente consegue irritar a mamãe, não é? Eu acho que sim. Será que vai dar certo? Vai. Eu tenho dois cúmplices. A minha prima, Camille, do canal Camille Ferrão. Vem, Mili. Oi, gente. E o meu pai, que tá por trás das câmeras. Oi. E vai ser uma trollagem bem divertida, porque... Ó, lembrando que a Roberta tá lá embaixo, tá fazendo o almoço. E aí, daqui a pouquinho, a gente começa a chamar ela, né, Duda? Vamos ver aqui, ó. E como eu falei pra vocês, essa trollagem vai ser super legal. Porque, ó, olha lá, ó, a Duda trola jogando de verdade mesmo. Galerinha, vocês gostam de jogar Roblox? É Roblox, né, Duda? Sim, eu amo. Eu jogo muito com as minhas amigas. Eu acho muito legal. Aí a gente joga, entra no mesmo mapa, joga, brinca uma com a outra. Aí é muito, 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 muito legal. Ó, vou começar a chamar sua mãe, tá? Vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Uhum. Ah, galerinha, vou gritar um pouquinho, mas aguenta aí. Ô, Roberta! Roberta! Oi! Qual é o dever que a Duda tem que fazer mesmo? O de inglês e de matemática. Tá bom, é porque eu já pedi pra ela fazer, mas ela não começou a fazer ainda não. Já falei com ela aqui. Ih, rapaz, acho que ela vai ficar irritada, hein, Duda? Mas, ó, continua que? Jogando. Hã? Tem que continuar jogando pra irritar. Quando você tá jogando com as suas amigas, você fala, você grita, você fala alto, né? Vamos fazer isso, vamos tentar. Você fala aí alguma coisa, vai, vai, vai. Tá, vou fingir que tô jogando com uma amiga, pode ser? Pode ser, vai lá. Vai, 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 corre, corre, pula, pula! Mais, pula, pula. Vai, corre, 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 corre. Invade a casa do pessoa. Eduardo, você tá de brincadeira, né, Neco? Poxa, Neco, você não tá vendo ela jogar? Tô vendo, Roberta. Poxa, o dever dela aqui, ela nem abriu o caderno ainda, cara. Amanhã ela tem que levar, amanhã não, segunda-feira ela tem que levar esse dever. Você tá de brincadeira, né? Você vê a garota jogando e não fala nada? Cara, Duda, para com esse jogo agora. Pode ir parando, vambora. Aqui, joguinho do lado, aqui do lado. Quando a senhorita acabar, a mamãe deixa você jogar, tá bom? Mas dever, porque amanhã a gente vai sair e segunda-feira você tem que levar esse dever pro colégio. Se você vier com outra ocorrência, você vai ver, hein? Eu já avisei, mas a Duda poxa, também... Poxa, você tá aí eu já tô deixa ajudando, ela jogar. Eu já tô ajudando que eu tô fazendo pra ela poder gravar pra vocês postarem mais tarde, que seria ela fazendo o dever de casa, mostrando as coisas que ela tá fazendo. Eu já pedi, ela não tá fazendo? Caramba, Duda, brincadeira, né? Você não tá colaborando. E você vê se põe ela pra poder... Pra poder estudar. Você vê ela jogar e deixa? Tá bom, vou botar. Aí, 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 hein, Duda. Duda, eu acho que vai dar ruim, Duda. Eu acho que alguém vai ficar de castigo, hein?
Você me ajuda. Eu falo que você é cúmplice, mas você é cúmplice de verdade. Beleza, quando ela subir nervosa de novo, eu te protejo, tá bom? Tá. Sai correndo, ainda. Você vai apanhar. Porra. E aí, vai gritar? Eu consegui entrar. Vai gritar de novo? Tá com medo? Eu consegui entrar na casa! Caraca! Mandou benzão, hein? Eu consegui entrar com o meu tênisinho de pulo. Boa! Ah não, tem que falar que tem que fazer o dever. Duda, já falei, cara, você tem que fazer o dever, filha. Sua mãe vai brigar com você, hein? Já avisei. Opa. Tá subindo. Abre o caderno. Cara, Eduardo. Eu tô fazendo o dever. Você tá de brincadeira com a minha cara. Onde estão os restaurantes? Você não começou a fazer um nada, Duda. Eu sou. Boneco, você também? Você não tá vendo que ela tá jogando? Tô vendo. E eu tô escutando você lá de baixo, brincando com ela no jogo. Não, a gente... Vocês não estão gravando a Duda fazer dever, vocês não estão gravando o dia dela de hoje. O que a gente combinou foi pra gravar o vlog de sábado do dia inteiro da Duda. É, então, tô fazendo, vai sair. Tá, vai sair a Duda jogando? Como é que a gente vai sair amanhã, Duda, sem fazer dever de casa? Não, beleza, vamos. Ó, Eduardo, eu não vou falar com você outra vez. Eu tô terminando lá embaixo. Se eu subir esse dever não estiver pronto, eu vou brigar sério com você, tá bom? Eu vou deixar assim, que ela acha que eu estou estudando. Não, deixa aqui pra ela poder achar que você não tá estudando mesmo. Como é que a gente vai deixar ela nervosa e trollar ela? Tem que ser assim, ó. Deixa fechado aqui, ó. Ela vai ficar muito brava. Calma aí, dá mais um tempinho pra ela ficar mais calma e subir mais calma. Pera aí, vai jogando mais um pouco aí. Duda. Oi. Tive uma ideia. Faz o seguinte, quando você tá andando de patinete aqui em cima, faz barulho lá embaixo. Você anda de patinete e faz bastante barulho. Tá. Vamos ver aqui. Tá. Esse jeito faz muito, porque eu não sei virar, aí eu bato assim. Vai. Bate no chão. Bate. Meu Deus, daqui a pouco ela sobe, vai matar a gente. É. Ih, vai sobrar pra você também, Camila. Tá achando o quê? Tô só respirando. Você é cúmplice. Que barulho é esse, Eduardo? Sei lá. Tá de brincadeira com a minha cara, não tá? Eu tô fazendo bebinho. Neco. Oi. Eu você não falei, tá vendo? A Duda com certeza tava andando de patinete. Não tava, não. O barulho que tá fazendo não lá embaixo, tava, não. Eu tava estudando. Sabe que... É, Eduardo, deixa eu ver. Sabe que aqui em cima faz uns estalos meio esquisitos. Duda, aqui. O que você fez do dever? Não tem nada feito, Eduarda. Você tá de brincadeira comigo, não tá? Seu pai tá aqui pra te ajudar, não tá te ajudando em nada. Só tá fazendo você deixar você brincar, você jogar, você andar de patinete. Olha, amanhã a gente não vai sair. Você vai ficar em casa de castigo fazendo dever. Não, não. Você sabe que você tem responsabilidade de fazer seu dever de casa. Eu pedi pra você fazer pra você adiantar e você não tá fazendo. Vocês estão brincando com a minha cara, vocês três. Tá achando que eu sou boba. Toda vez que eu subo, o Duda tá jogando, o Duda tá brincando de patinete e o dever não tá sendo feito. Eu vou me estressar. Vou me estressar, não. Já me estressei. Aí, tá dando muito certo, cara. Ela tá muito nervosa. Tá muito nervosa. Ela me incluiu no meio. Tá ferrada. Viu? Tá ferrada também. Tá vendo, Camila? Você não vai ficar sozinha, não, querida.
tá achando o quê? Que vai passar limpo? Duda, demora muito, mas não, que ela já tá muito nervosa. Então agora a gente já implica de novo com ela. Já bola alguma coisa pra você falar no jogo aí. Ô, vai, me dá o Roblox, sei lá, me dá alguma coisa que você pede, alguma coisa assim pra poder, do jogo, dentro do jogo, pra ela poder ouvir lá embaixo. Meu pai. Que acho que aí, cara, agora ela vai ficar nervosa, só que você corre. Não vou me tacar lá embaixo. Vai, me dá o item. Eu preciso do item pra sobreviver. Vai, me dá. Empreste, por favor, empreste. Eduarda! Eu já falei com você, Eduardo, eu não tô brincando. Caramba! É jogar que você quer, não é? É jogar que você quer. Não, Roberto! Não, você não quer jogar? É jogar que você quer aqui, ó. Roberto! Dentro da piscina, notebook. Não era isso que você queria jogar? Me irritar? Me irritou, pronto. Roberto, você jogou o notebook da garota dentro da piscina. Não era me irritar que vocês queriam? Era, aí, a gente... conseguiu, pronto. A gente era o dia inteiro irritando a mamãe? Era. Agora o dia inteiro irritei a Duda. Pronto, acabou. Ah, palhaçada. Galerinha, eu acho que nós conseguimos trollar vocês. Ai, o notebook da Duda tá aqui, ó. Ah! O notebook da Duda, que ela joga Roblox. Isso foi tudo uma encenação, porque a gente queria fazer uma trollagem com vocês. Aquele ali é o notebook que o tio da Duda tem... Paçoca, por favor, né? O tio da Duda tem uma loja de informática. E quando os notebooks não servem mais pra nada, ele tira pra sucata. E eu pedi a ele uma sucata que eu queria trollar a Duda, mas eu não consegui trollar a Duda porque a Duda tá ficando muito espertinha. Falei, Duda, então me ajuda pra gente trollar a galerinha que eu vou dizer que eu vou jogar o seu notebook na piscina. Então, e aí, você... papai, eu convenci? Pô, demais. E vocês pedem muito pra gente fazer novelinhas, né? Isso. A gente tá treinando. Quem sabe, sai uma novelinha. Que vocês acham? Ficou legal essa trollagem com vocês? Eu gostei muito. Achei. Então vamos olhar de novo esse notebook na piscina, meu Deus. Vamos lá. Gente, olha, é só a carcaça, mas é um notebook de verdade. Só que antigamente ele funcionava. Hoje é muito funciona antigo mais. Esse notebook. Só pra lembrar, gente, esse notebook, né, o tio da Duda que deu, ele tem uma loja. Já tirou bateria, já tirou tudo. Exato. Essas peças vão tudo pra descarte. E ele não funciona mais, não é só funciona. A carcaça dele, galerinha. É então só por a isso carcaça. Que a gente poderia fazer isso. A gente agora ainda vai secar ele, a Duda vai pegar ali, vai ser seco. E vamos devolver ele, porque ele tem um descarte certo dos notebooks. Isso. E falar nisso, o tio da Duda agora montou um canal. É Fábio Ferrão, né? É. Então vocês vão lá pra conhecer o canal dele também, que ele faz uns vídeos legais também. Vídeo super legal, vídeo sobre tecnologia. Tecnologia, isso mesmo. Ah lá, o notebook. Ah, meu Deus! Ah, eu acho que eu consegui trollar vocês, olha. Ele é totalmente diferente do da Duda. É muito estranho. O da Duda tá lá na mesa, lá, papai. Filma lá na mesa. Eu não consigo sair. O da Duda é um prata, aquele lá é todo preto, mas... Mãe, espero que tenha dado certo. Então... vamos trollar a Duda, já que a Duda vai ser... Então, galerinha, esse foi o vídeo de um notebook velho, antigo, trollando vocês. Gente, é muito estranho, porque aqui é duas carcaças. É carcaça só, filha. É muito antigo, o que filho, funciona filho. É as peças que tem dentro. E nem não tem mais peça não nenhuma tem mais nada, dentro, é só essa caixa. Eu sei, isso aqui é muito diferente. Então, espero que você tenha gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no meu canal. Tchau! Ah, também não esqueça de me seguir nas redes sociais que ficam no início e na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, até o próximo vídeo. E o meu dever de casa eu já fiz. Isso. E eu acho que eu consegui pegar vocês, hein? Vocês acreditaram em mim, não acreditaram? Até a Duda ficou assustada, porque ó... Então, beijo, galerinha. Tchau, até os próximos vídeos. Amanhã, 8 horas da noite. Não! Se vocês não são
inscritos nos meus canais, clique nas fotos para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Ah, tá de brincadeira com a minha cara?